Por que que você quer viver como DJ? Por que que você quer viver como produtor? Qual é o seu propósito de vida? O conhecimento que um DJ tem sobre equipamentos, softwares e até na produção musical hoje define aonde a música dele pode chegar. A imagem é um complemento do artista. Ele tem que ter uma imagem bacana. É você extrair a essência da pessoa, é você conseguir mostrar pra ela mesma quem ela é. É um projeto único no mercado e a imagem é essencial. O design dá o tom do trabalho do artista, ele é o símbolo do que o artista representa. A premissa principal no processo são estratégias. Quanto mais o DJ conhecer, mais ele sabe quais ferramentas ele vai poder usar pra melhorar a performance dele. Pra você que não conhece o artista, acredito que uma apresentação em vídeo é essencial. A construção de um artista depende muito daquilo que ele vê nele mesmo. A gente tá buscando uma pessoa que tenha técnica, tenha talento e ela queira ousar ser quem ela é. E ainda não tem uma cara, um estilo, ainda não tem uma marca. Pessoas que realmente estejam a fim de mudar, que estejam a fim de mexer com a sua imagem, de transformar a sua imagem. Que envolve planejamento, que envolve melhoria contínua, que envolve foco. Alguém que já toca, tem um certo conhecimento sobre mercado, tem um certo conhecimento básico como DJ, mas que ainda não atingiu um nível realmente profissional. Você está preparado? Grave um vídeo de até 30 segundos e mande o link aqui pra gente. Respondendo, por que você quer virar o disco? Mais uma exclusividade da PAN, Electronic Music Center.